Hoje é o Dia Mundial do Grafite. Para celebrar a data, hoje vai ser lançado o documentário Nenê Surreal, Arte e Movimento. Sara Kines conversou com a artista. Olha só, a gente teve um probleminha técnico aqui na reportagem. Vamos então para o esporte agora? Vou chamar aqui para conversar comigo Lincoln Chaves. Boa tarde, Lincoln. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Anne. Boa tarde a todos que nos acompanham. A gente vai começar pelo clássico do brasileiro feminino que teremos hoje, né? Exatamente. Hoje, às 8 da noite, a gente vai ter o clássico entre Santos e Palmeiras.